aqui no nosso programa a reclamação de uma mãe. Ela mandou para o Fala Mulher, denunciando que a Vila Olímpica ainda estava sem ter o funcionamento aí regularizado, normalizado, mesmo depois de todas as liberações aí, né, por conta da pandemia. Aí a gente foi atrás dessa resposta, sim. Dui Borges conversou aí com o gerente da Vila Olímpica e atenção que é a resposta aí para você de casa, na tela. Recebemos através do nosso WhatsApp, Fala Mulher, muitas demandas e dúvidas a respeito do funcionamento da Vila Olímpica. E para esclarecer para você de casa sobre essa situação, vou conversar agora com o Odon Marques, que é gerente aqui da Vila Olímpica. Odon, bom dia. Como é que está a situação, o funcionamento aqui das modalidades? Olha, as escolinhas, nós estamos fazendo um ajuste nos setores das modalidades para receber os alunos da escolinha. Os treinamentos, autotreinamentos, que são os atletas, eles estão em atividade. Por quê? Porque eles têm competições no meio do ano e eles têm que estar treinando. Mas as escolinhas, a Secretaria de Educação e a Secretaria de Esporte já nos falou que o objetivo deles é iniciar o mais rápido possível essas aulas. Essas aulas foram interrompidas por conta da pandemia, mas o pessoal que vem treinar aqui sozinho, fazer caminhada, está aberto para esse público, não é apenas não para essas pessoas que precisam de um professor, não é isso? As caminhadas aqui estão livres, entendeu? Só os alunos da escolinha que ainda está dependendo da data. Isso vai ser divulgado pelas secretarias. Qual o horário de funcionamento? Fica aberto o dia todo? Quem pode chegar aqui? Aqui fica aberto das 6 às 10 da noite. Muito obrigada pelas informações, Odon. É isso. Então, você que nos mandou mensagem pelo WhatsApp já sabe, se for para treinar sozinho, fazer caminhada, está aberto, você pode chegar aqui e fazer sua atividade física, mas no caso das escolinhas que precisa de um professor, ainda vai ter que aguardar um pouquinho, tá? Espera, porque daqui a pouco a gente vai trazer essa informação tão importante que é praticar esporte e quem sabe trazer seu filho aqui e talvez ele ser um grande atleta aqui paraibano. Dui Borges para o Tambaú da Gente Manhã. Obrigada, Dui. A gente vai ficar cobrando essa retomada, viu? 7h57, reta final do nosso programa. Vem cá pra gente interagir. Oi, fala!